Aqui, na Escola Sargento Camargo, que fica em Boa Viagem, aconteceram dois assaltos em menos de 3 dias. Os assaltantes arrombaram essa porta e então seguiram para a cozinha, onde desativaram o alarme e levaram a merenda. Na biblioteca, eles reviraram os livros e levaram eletrodomésticos. Na sala dos professores, eles levaram cheques e bens pessoais dos profissionais. Não satisfeitos, eles defecaram na diretoria. E depois de todos esses transtornos, não haverá aula. O que está acontecendo aqui é falta de segurança na escola, para os alunos e os professores. A Secretaria de Educação não está nem ligando o que está acontecendo. A gente já se reúne aqui toda semana pedindo alguma coisa para o benefício dos alunos, de tudo, mas até agora não chegou. Principalmente a questão de segurança, né? Porque fica aqui exposto os alunos, os professores, os funcionários, e precisa disso urgentemente. Porque as outras coisas, devagar, a secretaria está fazendo, mas essa parte de segurança está muito defasada. Em relação ao que foi levado, você poderia dizer alguma coisa que foi levada? Foi levado ar-condicionado, os computadores, merenda, todo o material didático da escola foi levado. Isso vai fazer falta. Então a gente está se reunindo aqui, as mães do conselho, para ver se pelo menos hoje à noite tem aula, se for possível, né? Porque está uma bagunça muito grande na escola. Não tem condição, no momento, de ter aula de ninguém, nem os professores, nem os alunos. Os alunos nem estão vindo por causa disso. É o segundo assalto em menos de 4 dias. Começou primeiro no sábado e teve esse ontem à noite. O que temos apenas é a vigilância eletrônica, que os vândalos já identificaram onde fica esse equipamento. E quando acontece uma situação semelhante a esse, eles vão, cortam a segurança eletrônica, o que facilita a invasão dos mesmos. Então, a partir daí, eles subtraem todos os equipamentos. Então, percebe-se que realmente é uma instituição frágil em segurança. E a respeito de como os profissionais estão se sentindo em trabalhar aqui, eles se sentem seguros em vir trabalhar aqui todos os dias? No turno da manhã é mais fácil, porque temos um porteiro. E esse porteiro larga às 15 horas, a partir daí só apenas os funcionários. Então realmente fica difícil. Há uma queixa muito grande dos profissionais em relação a isso. Então são mulheres, professoras, a gestora adjunta que fecha a unidade sozinha, e realmente eles reclamam muito dessa falta de segurança também para a instituição, para os estudantes e funcionários. Mas a Secretaria de Educação já foi informada, acredito que está tomando as medidas cabíveis. Atende a um pedido, não, a milhões de pedidos, né, que a gente já fez em ofícios para mandar segurança para a escola. Não é só no turno de aula, não, gente. Porque a escola está sendo arrombada pela madrugada. Entendeu? Isso aqui, o que aconteceu hoje, não desestrutura só o físico da escola, não. E o psicológico dos professores, da direção, da comunidade. Eu sou mãe de 2 alunos da escola. Quem me garante que, se arrombaram de madrugada, não vão chegar no horário de turno da escola, certo? E fazer com qualquer arte com os alunos. Porque se tiver essa coragem de fazer o que fizeram, 2 arrombamentos, 2 assaltos, que totalmente desestruturou a escola, porque hoje a gente não tem condições de botar a escola para funcionar. Isso, de caso, de fato e de verdade, desestruturou sim a escola, Sargento Camargo.